Salve galerinha do YouTube, meus amigos e amigas. Chegamos. Aqui quem fala é o Johnny. Chega junto. Johnny Play. Salve. E Felipe Ed Brock. De Cyberpunk de novo, hein? Cyberpunk de novo, hein? É... Galera, o Felipe hoje tá doente. Né, Felipão? Tá chapadão, Felipe aí. Efeitos de remédio. Galera, antes de começar esse vídeo, não esquece de dar o like, ative o sininho. Isso aí. Ative as notificações aí, comentem o que vocês vão achar do super desbloqueio Xbox Series S, Series X. Coisa boa. Muito obrigado aí, meus amigos, meus fãs, a galera que veio aqui na nossa loja, veio nos visitar, tirou foto com a gente. Muito obrigado. Endereço, Felipe, onde fica o endereço da nossa loja? Ó, rua... endereço da loja nova, tá? Não é Santa Efigênia, esquece Santa Efigênia. Rua Augusta. Vamos Augusta, lá. 1595, loja 11, vem. Perto do metrô Consolação. Consolação do ladinho. Bem no comecinho aqui, galera, bora. No Banco Safra, é só descer. Rua Augusta, Rua Augusta, 1595. Ó, tamo junto. Ó, viu, sincronia? Loja 11. Bora, o que a gente vai falar hoje? Hoje vamos falar de Xbox. Antes de mais nada, galera, vamos dar um resumão aqui. Resumão. Resumão. Temos Xbox aqui, ó, One S, a partir de 1250. Eita. Travadinho, com um joguinho e um controle. Vocês querem HD de 1TB, 2TB, 4TB, temos a pronta entrega. Filipão, mostra do outro lado lá pra galera. Ó. Tem jogos originais. Joguinhos original, aqui é quem gosta. A gente faz ó. Troca. Jogos olha, mostra tá impecável, qualidade, impecável. Mostra a qualidade do joguinho. Abre um joguinho, tá só lindo. Pros caras verem a qualidade do CD. Tá lindo, ó. Originais. Não, Ricão, entra, não é em qualquer lugar que você acha isso. Ricão, mostra aqui embaixo também, ó. Temos Oni também. Temos jogos Oni aqui, também. A pronta entrega. Pode trazer, a gente faz troca. E a gente faz desbloqueio também do seu 360, tá bom? Isso aí. Ó, é, controles, temos o receiver, temos as... Como que é o nome disso aqui? Não esqueci agora. As... É aqueles Rapid Fire lá, não, pra deixar não, o controle... Aqui, ó, as plaquetas, né? Ah, as plaquinhas. Temos as plaquinhas da tá Xbox controle, também. Controle, controle da N1. E agora tudo vamos bom. Dar um salve ao Billy aqui. É o Billy. Billy Ocean. E aí, Billy, tá tudo bem? Tá curtindo o canal Pega Free Games? Billy tá bonito, ó, já. Mas ele tá bonitão. Novo, tá que nem eu aqui, ó. Tá de... Ó, só eu vou ter que usar óculos no próximo vídeo. Meu parça. Bricão, vem aqui com a gente. Vamos dar olha um salve pros nossos gosta. Amigos, né? Hoje vou mandar um salve aqui bem top. Filma aqui, Dricão. Ó, você que quer ganhar o seu salve lá, manda mensagem e fica mandando. A gente vai escolher uns 3 ou 4 aí, ó, no comentário e a gente vai mandar o salve. Mandar um salve. Mandem bastante aí, ó. Vamos passar aqui. Tirar o óculos pra vamos ver se não enxerga. Esses daqui, ó, vieram ontem com a gente, no domingo. O Felipe tava de folga lá, só de boa lá. Eu atendi eles. Ele é a Harumi e o Hidek, né, Hidek. Vieram com os pais, compraram um PS5, fizeram um desbloqueio com a gente. Galera, muito saíram gente muito fina, felizes. Tá? Saíram muito, muito felizes, obrigado, e realizados com o nosso serviço. É isso aí. Vamos lá, passa o dedinho aí. Pera aí, vê se não é pro outro lado. Tem que apertar aqui, ó. Opa! Pro outro lado. Oh, meu Deus do céu, o que tá acontecendo? Acontece, gente. Ô, oh, Felipão, não! Oh. Ao vivo é isso mesmo. Cara, quem é, sabe agora. Faz ao vivo, bicho. Ah, mano, eu selecionei aqui. Pronto, galera, voltamos, tá? Agora eu tô aprendendo deu a mexer, tudo na, certo. Mexer no meu notebook aqui. Bora. Tá? Manda um salve. Manda um salve. Manda um salve. Fábio Zacconi, acho que é assim que fala. Fabel. A gente não mandou um salve pra você no vídeo passado. É. Estamos mandando agora. Do Rio de Janeiro aí, Rio falou Janeiro. Que viu lá. Falou, o que ele falou do Rio de Janeiro? Que não tem os caras que fazem o que não eu faço. Não tem o que faz, não que tem. É os emulador. Porque os caras... Retro. É... Ele gosta do retro. Os cara não manja. Esse vídeo é pra você. Você gosta do retro? Tá bom, meu amigão. Fechou. Esse cara esse daqui aqui é também, brother, ó. Mano. Parabéns, cara. Gente fina pra caramba, veio com a gente de Guarulhos, ó. Johnny Play mandando um salve pra Guarulhos. Guarulhos. Você que são de Guarulhos, cara. Tamo um junto. Beijo aí, tá todo mundo vindo de Guarulhos, a gente nem sabe o que tá acontecendo, hein? Tô feliz. Hora. Vamos lá. Grande Pacheco, tá? Um salve pro Pacheco. Vixe, esse aqui, mano. Ó, o que que o cara comprou, mano? Dá um zoom. Esse cara aqui é ninja. O cara comprou o PlayStation VR, que só chegou na Pega Filho Games, Felipe. Só. Não tem lugar nenhum. Não. Caramba, as lojas de games estão tá atrasadas, aqui então, é diferenciado. Hein? Será que foi a Sony que mandou pra mim? Ah, quem ei, sabe, meu né? Deus, hein? Abraço, amigão. Johnny Play, hein? É nóis. Próximo. Fechou. Esse aqui é o Fábio. O Fábio que comprou não, o PS Vita com a gente. É o... Ah, é o Breno. Breno é o Breno. Mal. Breno. Errei de novo, hein? Breno, é um abraço, Breno. Meu amigão. Comprou o PS Vita com a gente, saiu felizão. Todo felizão. E um salve do Johnny Play e do Felipe Edbrock. Vixe, mano, esse daí... Esse daqui, ó. Esse aqui... Vou falar uma coisa. Isso aqui, ó. Esses dois caras aqui... São grandes fãs do jogo Metal Gear, tá? Os caras gostam muito de jogar Metal Gear. É verdade, é Metal Gear. Os caras curtem muito. Esse aqui, o ó, Eduardo. Esse aqui curte Metal Gear 5. E esse aqui e curte aqui, Metal Gear do... O Ítalo. O Metal Gear, esse curte Metal Gear 5. Jogaço. Fechou? Um Felipe, salve pra vocês. Um salve, mano. Obrigado, muito hein? Obrigado aí. A gente veio com a gente o PS4 destravado aí, de 2TB. Só. O maluco saiu alegria. Feliz aqui, hein? Valeu. E agora pra finalizar, nossos últimos brothers. Outros de Guarulhos também, ó. GTA San Andreas. É. E todo esse mundo aqui... odeia o Chris, hein?
Esse aqui é o Gabriel. Esse é o Rony. E quem tirou a foto foi o pai deles, o Rony. Um abraço pra vocês. De Guarulhos também. Muito obrigado, galera. Obrigado, meu amigão. Feliz pelo carinho que vocês dão pela gente. Se não fosse por vocês, não teríamos tudo isso que a gente tem. Muito obrigado. Valeu, hein? Inspirado. Inspirado e iluminado. E agora, vamos falar do que interessa. Vamos falar de Xbox, vamos falar de RetroArch. RetroArch! Felipe, ô, Vitão, e antes de começar o vídeo... Não, o vídeo já começou. É, antes de... Antes da pausa. Antes da pausa, Dricão, chega aqui, ó. Foca ali. Só dá um zoom nessa coisa linda aqui, ó. Você é louco, cachoeira. Vamos pro Take 2? Take 2 aqui, ó, Johnny Play. Galera, voltando depois dos nossos comerciais, que não pode parar. Não pode. Não pode parar. A vida continua, como diz, né? O mundo gira e você tem que continuar. É isso aí. Correndo atrás. Nada a ver, né? Bora. Bom, galera, você tem interesse em fazer o desbloqueio do seu Xbox? Quais é as informações que eu quero te passar? É, todos os modelos dá pra fazer, tá? Oni Fat, Oni S, Oni X, Série S e Série X. Felipe, dá pra jogar online? Dá pra jogar. Esse dá. Esse dá pra você jogar online, tá? Sem risco de banimento. A gente já fez com bastante galera aqui, nunca aconteceu nada. A gente já pegou informações, já estudamos a fundo. Continua no Game Pass, Felipão? Continua. Continua no Game Pass, continua no Life Gold, tudo bonitinho. Sem problema de banimento. Jogando seus joguinhos do Xbox normalmente, tá bom? Perguntar, roda no 360 é isso? Não, 360 não. É o único que não roda, né? Esquece 360, tá? Fechou. Isso aí é depois que a gente vai dar uma outra explicação no outro vídeo. Tranquilo. Aqui a gente tá usando como base o nosso Série X, tá? Esse aqui é o Série X da loja. A gente vai deixar, se o cliente vir, quiser vir, testar, brincar, fica à vontade, tá bom? É, vamos lá, vamos voltar para o menu. Bom, vamos começar com o RetroArch. Galera, o videogame do Xbox, quando a gente faz o desbloqueio, ele vai rodar vários consoles. Lembrando, se você tiver um Série S, um Série X, ele tem mais velocidade, mais força. Mais velocidade, mais força, mais potência. Então ele vai ter um desempenho melhor para rodar os retrô, tá? Principalmente o PlayStation 2, o GameCube, Nintendo Wii. Que é um videogames que pesados, exige mais, né? Que é mais pesado, né? Mostra aí pra nós o que que... É, eu acho que, peraí, que o controle tá aparelhado com o outro. Vê se aí, Felipão, se é esse daí. Só ligar acho aí. Esse aqui. Liga esse aqui. Que isso também é um controle bom, hein? É. Esse aqui é importou. O controle da N1, tá? Que a gente usa bastante aqui na loja, vende bem. É um controle mais barato, custo-benefício, tá bom? Já com bateria. Ó, o RetroArch vai ser assim, tudo bonitão. Você vai colocando pra frente, vai ter aqui o nome da plataforma, o nome dos joguinhos... E a fotinha do joguinho ali, tá? Ó, vai colocando pra baixo. Então você vai contando as plataformas, tá? Uma plataforma, vamos lá. Temos a segunda, que é a Jaguar. Atari Linux, né? Isso. Vai colocando pra baixo. Atari. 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 Ah, eu não vou saber falar isso aí não. Mó treta. Mó difícil. Arcade. Neo Geo, MVS, o Felipe tá contando ali, não vou distrair ele. Game Watch, Sega Game Gear, Game Boy, ó, lembrando galera, você vai colocando pra baixo, tá? Tá com o packzinho todo montadinho, tudo perfeitinho, tá? Pode chamar o Johnny Play, que a gente entrega serviço pra você impecável aí, ó. Game Boy Advance, tem os Pokémons, tá? E é legal que mostra até o desenho aqui, ó, da fotinha, mostra a capinha aqui, ó. Ó, dá trabalho fazer isso aqui. Bom, vamos lá. The King of Fighter aqui, ó. Coletânea de todos os The King of Fighters, tem as versões hackeadas. E aqui, galera, eu fiz dentro do aparelho, tá? Eu fiz interno, não tem nenhum HD. Não tem HD externo, se você quiser colocar, você pode colocar. Tá bom? Mami. Mami é jogo demais, eu vou colocar pra baixo, ó. Olha quanto jogo, ó. E olha que tá na letra B aqui, ó. Letra C ainda. Super Nintendo Mario Hackers, né? Que é os joguinhos do Mario hackeados. Sega Master System, Sega Genesis, Metal Slug Collection, MSX, MSX2, Nintendo 64. Nintendo 64 tem a lista completa, galera. Roda perfeito, Felipão? Roda perfeito, liso! Roda perfeito, sem travar, no Série S e Série X, tá? Tá bom? Isso é louco, é muito jogo. Naomi, que é emulador de máquina também, que tem uns retrozinhos semelhantes ao Dreamcast. Nintendo DS. Nintendo DS... Vai, como são duas telas, então ele dá uma desfocada, tá? Dá pra mexer. Nintendinho, Neo Geo Pocket. Caramba, é videogame infinito, né, Felipe? Olha, tá contando. Se eu não perdi as contas, hein? Bateu 40. Bateu 40? 40 ainda, né? Cara, ainda, isso, aqui. Ainda. 40 plataformas. Ó, Street Fighter também, todos os Street Fighter, galera.
0102, você que gosta 03, de jogar aqueles de máquina, aquela de... hackeada, que você só encontrava na máquina. Street Fighter, hein, mano? Isso aí ninguém viu, não. Então, é mentira. Tô brincando. PC Engine, Virtual Boy. Olha, então Virtual Boy. Virtual Boy é aquele que... Que te deixava cego. Virtual. E Wonder Swan, que era um game retrozinho também, que tinha da Bandai, se não me engano. Legal, acho que hein? Era da Bandai. Vamos entrar aqui no Super Nintendo, que é o classicão. Aquele você que tá Super assistindo... Mario. Deixa eu subir aqui. O Super Mario classicão. Tá coisa bonita. Você que tem o papai e tem a mamãe em casa, tem a criancinha que quer jogar Super Mario, mas não tem o Nintendo Switch. Não tem um Super Nintendo. Não tem o Nintendo GameCube. Seus problemas foram resolvidos. Seus problemas acabaram. Acabaram. Vamos na letra de Super Mario. Super Mario World, que é o classicão. Vamos no Mario All-Star. Mais Mario World. Apertar e executar. Quer jogar uma tela aí? Joga uma telinha aí, vai mostrando pra galera. Aí eu já volto pro menu já. Galera, roda perfeito, tá? Então aqui o Felipe contou por cima, tem praticamente 40 plataformas. A gente faz, você traz seu videogame, a gente consegue fazer o desbloqueio, ficar dessa forma, tudo alinhadinho, tudo bonitinho, tá? Chama a gente no WhatsApp, o telefone tá aqui embaixo, é o 974121689. Vamos ver o Felipão jogando aqui, 30 segundos, ó. Se você quiser deixar a resolução também, 4.3, pode deixar, roda perfeitinho também. Lembrando que tem jogo de máquina, tem tudo que você viu lá, tudo por categoria. Daqui, Felipão, vamos lá. Quer sair do jogo, afunda os dois analógicos, fechar conteúdo. Agora vamos sair do RetroArch. Fechou do RetroArch, temos o RetroArch 2, tá? Que é uma outra categoria de plataformas. A gente tem esse videogame aqui que eu nunca ouvi falar na minha vida, real, 3DO, interativo e multiplayer, tá? Temos o Dreamcast, famoso tal Dreamcast. Pra quem curte aqui, ó, jogar um Sonic Adventure. Temos o PlayStation 1, que é o classicão. Nossa, da PlayStation. Coisa bonita, tá? Hein? Só os classicão aqui, ó, com as capinhas, tudo certinho. Dá pra gente acrescentar jogos. E tem o Sega Saturno, que roda perfeito também, tá bom, galera? Uma pergunta, Johnny. É só clicar e jogar. Só clicar e jogar. Aí, ó. Vamos aqui, ó, vamos facilidade. Abrir. Facilidade. Sem enrolação. Que o tempo não para. Dreamcast rodando no seu Xbox. Nossa. Tanto no Série S, tanto no Série X, na resolução 16.9, galera, roda perfeitinho, tá bom? Pode falar comigo, chama o pai, que o pai tá se matando de estudar aí, fazendo os trampinhos do desbloqueio. Logo, logo vai ter o monstrão aqui, hein? Olha o monstrão aqui, hein? Logo, logo o cincão aqui, ó. Fica quieto, né? Porque a gente promete, né? Depois tem que cumprir. Bom, galera, tá rodando aqui já, tá? Eu vou sair pro vídeo não ficar muito longo. Porque... E agora vamos pro terceiro, que é o Repro Mais, que é o terceiro RetroArch. Felipão, olha o que apareceu aqui, Nintendo GameCube. Nossa, esse é um Nintendo clássico. Nintendo GameCube rodando no seu Xbox Série S ou Série X. PSP, Felipão. Mostra. Felipão, qual é o sonho da criançada aqui, ó? Tá, God of War, é jogar, né? Qual? God of War aí, jogar, ó. Jogar God of War no seu Xbox. Roda PlayStation 2, galera? Roda também PlayStation 2. Roda Dreamcast, roda Play 1, como eu já te falei. Play 2 roda liso, ainda com filtro ainda, que dá pra limpar a textura, fica perfeito. Esse God of War aqui, ele é o do PSP, tá bom? Shadows of Olympus ou Gold of Sparta. A imagem é assim mesmo, porque é um joguinho já mais antigo. Agora, se eu colocar o God of War aqui do Play 2, o negócio decola assim, ó. Vai rodar em 4K, hein? Resolução. Vai rodar liso, ó. Tá em português filé. Ainda, ó. Ó. Sofrendo por Nossa. Anos. Kratos e seus amigos, agora conhecido como Fantasma aí, ó, de Sparta. Você que quando jogava no PSP se matava, ficava bravo porque não conseguia ler. Agora aí, ó, agora ler. Dá. Em português, galera, chama a gente no WhatsApp. Pronto, não precisa mais fazer o curso de inglês. Não precisa se matar aí na internet, a gente deixa o RetroArch bonitão, lisão pra você, tá bom? Caramba. Deixa eu fechar aqui. Pera aí. Esse controle aqui. Vamos abrir de novo o Retro. Então, nas minhas contas aí, tinha dado 40. Agora, com os outros, deu uns 50 console aí, né? Fechar brincando. Conteúdo e aqui Nintendo Wii. Oh, Nintendo Wii. Oh, my God. Nintendo Wii rodando no seu Xbox. Vamos rodar aqui o New Super Mario Bros. Felipão, testa aí, galera. Vamos ver. Vai apertando Start já, porque vai estar com aquela tela branca. Não importa se você tem um remote, tem um Nunchuck, tem o Classic. O Nintendo Wii no Xbox vai rodar, tá? Aí demora um pouquinho pra ele ler. Somente no Série S e Série X você vai conseguir rodar. Bom, galera, é isso, né, Felipão? É não vou estender muito porque já deu pra ver aqui. Hoje galera, o tem foco tudo. É o RetroArch. Todas as plataformas que você precisar.
Lembrando que... Nossa, que muito louco. Lembrando que esse controle aqui, galera, nós temos por encomenda. É um controle original, tá? Você toca aqui, ó, no touch. Ele vem com a luzinha original, ele é com fio, tá? Eu importei ele do eBay. Se vocês quiserem que eu faça o pedido, tá? Original, pra quem gosta. E o último recado que eu quero dar pra vocês, antes de a gente ir pra parte 3 do final do vídeo, os caras estão estudando um método pra rodar 360 no Xbox, tá? Já saiu, eu não trouxe aqui ainda pro canal, porque ainda tá nas versões beta, eles estão aprimorando. Assim que tiver novidades, eu vou colocar aqui de primeira mão no canal. O Felipão já ramelando já. Faz sim. Logo eu trago aqui pra vocês, tá bom? Roda o 360, eles estão conseguindo avançar. Os hackers dos hackers dos hackers. E logo logo vai estar aí disponível no canal, tá bom? Felipão, o que você fez aí que você tá fuçando? Voltei. E tem mais um pack aqui que é o último packzinho antes de encerrar, pra gente ir pra última parte, pro vídeo não ficar tão grande. Galera, eu tô colocando assim por cima, mas roda filé, tá? Roda perfeitinho. É pra não ficar muito grande. Se não der, se você não gostar, nós devolvemos o seu dinheiro, como as lojas dizem, né? É. Tá bom? E aqui já é um outro pack, ó. Um outro pack. Aqui tem o Mario Kart. Vamos encerrar com o Mario Kart, que tem uma abertura bem legal. Galera, esse controle aqui é da N1. Nós temos em três cores, preto, rosa e azul. Isso. Sem fio, com bateria. Com receiver. Roda em todos os Xbox, roda no PC e roda no PS3. Quanto, Felipão? 290 aí pra você que é do canal. 290, você Show. Vai levar novinho aí pra você. Garantia de 3 meses aí, ó, bonitinho. 3 meses. Testa na hora. O nossos amigos que assistem, deixa eu ver se eu lembro o nome dele. Tem o Felipe que assiste a gente. Foi. Que comprou o Xbox com a gente. Série S. Ele levou um controle rosa ele pra mãe um dele. Controle. Mostra lá as entregas lá que nós temos que fazer. Ali, Adricão. Duas entregas de hoje aqui, ó. Temos duas entregas esse aqui, daí ó. Esse daí é pro nosso amigo, eu esqueci o nome dele. Mas Legal. A gente vai enviar hoje sem falta, tá? Já vai de aviãozinho aqui. Tá. Galera, quer destravar o seu 360, a gente consegue também, tá bom? Quer fone? Tem tudo, tudo que vocês precisarem. Aqui eu fiz um resumo, porque é muitos produtos Xbox, temos baterias, temos controle, temos cabos, tem capinha de silicone de várias cores, borrachinhas, HDs, controle de todas as cores, vai estar chegando o controle rosa pra gente. Muita coisa. Temos as bases, temos as luminárias, as plaquetas, HD, SSD, todos os modelos de Xbox disponível, tá? Pronto, entrega, garantia. E a gente não pode esquecer dos preços do Xbox. Vamos falar os preços aqui, Felipão. Isso. Vem, Dricão, corre. Dois pressão, Felipão. Cadê, ó? Series. Series na promoção, galera, pra quem é do canal, um ano de garantia lacrado, travado, tá? R$1.899. Felipão, a galera quer destravar o Xbox. O que, que tem que fazer? Liga pra gente. Liga pra gente, a gente vai te passar o preço certinho. A gente tá evitando de falar os valores por causa dos... comentários, né? Os comentários. Não, chama deles. A gente lá, a gente deles. Explica Vocês melhor. Sabem que a gente tá falando, então a gente vai evitar a de falar um pouquinho. Melhor. Porque eles vão ficar falando na nossa cabeça, blá, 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 blá. Chama a gente no WhatsApp. Chama a gente lá que a gente explica bem melhor também, tá bom? E esse, daqui, e esse aqui eu mostro aqui, esse ó. Aqui eu mostrei, essa a caixa preta, quanto? R$3.750, tá bom, pressão, galera? Pressão, hein? Preço pressão, bom, cara. Travado, tá? Quer deixar um desse aqui mostrão? Chama a gente que a gente vai fazer um preço bem legal pra você. Vamos. E agora vamos pra última parte, porque... Ah, e só mais. Qualquer produto aqui que vocês quiserem saber, chama a gente lá no zap que a gente fala o preço pra vocês. Tá bom, tá certo. Tá, vamos, bora. Vamos embora pra terceira parte, porque o mundo não pode parar. É isso. Galera, a gente tá voltando aqui, a gente tava comentando aqui o que, que a gente vai falar na última parte. Bom, Felipão, mais uma vez, reforça aquele like. Galera, deixa o like, manda pro vovô, pra vovó, pro titio, pra titia. Reforça o comentário. Comentem, galera, por obrigado favor. Por ter comentado, tá? Eu amo vocês de coração, todos vocês que estão colaborando com a nossa loja, que vieram aqui nos visitar. Verdade, ó. De um em um, a galera vai vindo, a galera vai conhecendo, vai sabendo que a gente tá num novo endereço, tá? Teve mais uns roubos aí na Santa Efigênia, então a gente, graças a Deus, não estamos mais nesse lugar. Tem que falar a verdade, Felipe. Não posso mentir também, né? Não tô falando tá mal certo. Da Santa Efigênia. Não, tem que falar a verdade. É um lugar que tá ficando feio. Tá ficando a mídia tá mostrando isso, entendeu? A gente quer agradecer a vocês que assistiram esse nosso vídeo, Muito tá obrigado. Bom? Não esquece de mandar o WhatsApp, o 97412-1689. A gente tá bem próximo aqui Chama. Do metrô Consolação. E o endereço é o 1595, galera. Isso aí. Galera, foca aqui, ô, Dricão. Sempre foca no Felipe, né? Agora é a vez dele. Agora é a frase do dia, hein? Olha... Deixa eu ver se eu lembro a frase do dia. Vocês ficam falando aí. Vai. Dá um branco, né? As pessoas boas devem amar os seus inimigos. Vai, chavinho. A dica aí do dia, tá? Reflete essa vibe aí. Vamos mandar um beijo pra Reflete galera. Reflete nessa vibe. Galera, todos vocês que estão assistindo nosso vídeo, muito obrigado. É nóis. Chama a gente, tá? Agora, como a gente fez vídeos dos três desbloqueios, né? Switch,
PlayStation, Xbox. Agora a gente vai dar uma pausa para fazer outros vídeos, né? Vamos ver o que, que vai fazer ser. Fazer atualizações de preço. Atualização de preço. Brincadeira, galera. Um abraço para todos vocês. É tá nóis. Bom, meus amigos? Muito obrigado. Que Deus abençoe vocês, tá? Que vocês tenham um ótimo final de mês. Semana que vem estamos aqui no canal. Pega Filho Games. Pega Filho Games. Peraí, Felipão. Opa. Voltei, galera. Outro erro, né? Bora. É tudo ao vivo, né? Semana que vem a gente espera vocês, tá? No canal Pega Filho Games 2.0. Aqui quem fala é o Johnny Play. E Ed o Felipe Brock. Ed Brock. É nóis. Valeu. Valeu, galera. Fui. Salve, galera do YouTube. Aqui quem fala é o Johnny Play e Felipão Ed Brock. É nóis. Estamos aqui com os nossos amigos e parceiros do... Capão Redondo, Capão salve pra Redondo, vocês aí, hein? Ó. Salve, meu brother. O cara faz mágica, cara, olha cara aqui, ó, mágica. Pá! Vixe, isso é louco. Esse cara acabou de chegar aqui no meio da gravação. Temos que parar aqui pra dar atendimento. Making off de hoje, hein? É, esse é o making off. Um salve pra eles. E qual é o nome mesmo, mano? Renatão e Guizão. Renatão e Guizão do Capão, hein? Salve, galera. Salve, hein, galera? É nóis. Bora! Fui! Valeu!